Hello, students! How are you? Vamos começar a aula de hoje fazendo a correção dos exercícios da aula passada, ok? Então vamos lá, peguem o activity book, open your books at page 16. Lá nós tínhamos um texto e nós deveríamos colocar números para organizar a sequência correta deste texto, ok? Então ficou assim: number 3, number 6. Number 4, number 5, number 2, and the last one, number 1. Nós tínhamos mais um exercício no finalzinho dessa página 16. Vocês deveriam escrever a resposta correta para cada uma das perguntas, ok? Então, a resposta correta está marcada com esse verdinho aqui. Number 1. Who gives pants to the children? Grandma, que é a avó. Number 2. What do the children help to paint? The wall, que é a parede. The wall. Number 3. Are the children good at painting? Yes. Number 4. Who does Lily paint? Ana. And number 5, does Daisy like the wall painting? Yes. Ok? Essa é a correção. Agora nós vamos para o outro livro, ok? Então peguem os outros livros, o outro livro, na verdade, por favor. Page 21, please. Listen and repeat. Então, nós temos aqui algumas ações. A primeira delas é wash the car. A segunda, paint a picture. Depois, make a film. Depois, write a story. Make a cake. And sing a song. Ok? Agora nós vamos repetir. Repitam comigo, por favor. Wash the car, paint a picture, make a film, write a story, make a cake, sing a song. Very good. Now, number 1. Who wants to make a cake? I do. I'm good at making cakes. Então, quem é bom? Quem gostaria de fazer o bolo? Quem gostaria de fazer o bolo? Ah, eu gostaria, porque eu sou bom fazendo bolos. I'm good at making cakes. Eu sou bom fazendo bolos. Number 2. Who wants to paint a picture? E quem gostaria aí de pintar, de fazer essa pintura, este desenho? I don't. I'm not good at art. Então, eu não sou bom fazendo aí arte. Eu não sou bom em arte, ok? Vamos continuar. Now, page 22, please. What type of body movements can we make? Então, para movimentar o nosso corpo, quais são os tipos de movimento com o corpo que a gente consegue fazer? Vamos descobrir alguns desses movimentos. Page 23. Listen and repeat. Number 1. Turn. Turn é o virar, o girar. Number 2. Shake. Shake é o mexer. Number 3. Bend. Bend, o dobrar. Number 4. Stretch. Stretch, o esticar, o alongar. Kick ou chutar. Agora repitam comigo, por favor. Turn, shake, bend, stretch, kick. Very good. Continuando. What body movements are the children make in these pictures? Então vamos lá. Neste primeiro, qual é o movimento com o corpo que ele está fazendo?
Correct. Very good. Number two. Qual o movimento que ela está fazendo? Kick. Very good. Agora, qual é o movimento que ela está fazendo aí? Ó, esse movimento. Qual é esse movimento? Turn. Very good. And este último movimento. Qual é este último movimento? Bend. Very good. Activity book, please. Page 18. Open your books at page 18, please. Nós vamos começar agora alguns exercícios do activity book. Number one. What body movements can you see? Circle the correct words. Então, nós temos aqui três imagens e cada uma dessas imagens está representando um tipo de movimento no corpo. Vocês devem ver pela sequência e vocês devem circular. Por exemplo, este daqui. Bend, que ele está se curvando, se dobrando. Stretch, que ele está se esticando, se alongando. E kick, que ele está chutando. Vocês devem fazer isso com number two, com number three, sempre observando a sequência dos movimentos e a ordem que está apresentado aqui, ok? Now, number two, exercise two. Complete the sentence with body movements. Então, aqui no number one, nós temos um exemplo. Number one, she can bend her body. Então, nós temos sempre uma quantidade de tracinhos que representa a quantidade de letras que compõem esse movimento do corpo. Então, observe sempre a quantidade de letras para que vocês consigam observar aí qual é o movimento que vocês devem completar, ok? Então, vocês já podem começar fazendo este exercício e nós vamos corrigir na nossa próxima aula, ok? Have a nice week. Que vocês tenham uma ótima semana e eu vejo vocês na próxima aula. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, é só perguntar pelo Skype que eu estou esperando vocês. Bye, bye!